Quais são as suas intenções para esse novo dia, essa nova semana? Quando a semana começa, a gente tem planos para ela, a gente tem projetos, e a única coisa que nós precisamos fazer é dobrar o nosso joelho e entregar nas mãos do Senhor. Só que às vezes os sonhos que nós temos, os planos, são grandes demais aos nossos olhos. E a gente acha que eles não vão acontecer porque nós nos sentimos impossibilitados de realizá-los. Mas eu quero te dizer que Deus tem sonhos para você, para mim e para nós, maiores do que os nossos, e planos melhores do que os nossos. Começando esse dia, eu quero te lembrar de que você tem um Pai. Pai que zela, um Pai que cuida, um Pai que se preocupa, um Pai que, quando você está estressado, Ele vai lá para ver o que está acontecendo com você. Quando você está chorando, Ele chega, toca no teu ombro e pergunta: filho, o que é que eu posso fazer para te ajudar? Só precisa lembrar que, começando mais uma semana, você não está sozinho. Na verdade, eu até assisti um documentário que falava sobre isso, dizia: você não está sozinho. Mas estava falando dos ETs, né? Dos extraterrestres. Eu quero falar também, porque eu não acredito muito em ET, eu acredito em Deus. Você não está sozinho, mas não é porque os ETs estão te observando. Você não está sozinho porque Deus, o teu Pai, o teu Criador, está cuidando de você. Então, presta atenção, você está sendo filmado. Tem 7 olhos como chama de fogo nos 4 cantos da terra, olhando para você. Hoje é segunda-feira, 14 de outubro de 2024. Eu sou a Bispa Virgínia Arruda e eu trago para você a palavra do dia. Atenção, Guararema, eu vou estar com você aí. Dia 19, a partir das 13 horas, no Hotel Fazenda, eu vou estar em Guararema. Fica ligado para você não perder essa oportunidade de me dar um abraço e eu dar um cheiro em você. Continuando a nossa campanha da colheita, hoje eu quero compartilhar com você a palavra de Deus que está no livro de Daniel, capítulo de número 6, verso de número 13 em diante, que diz assim: então eles disseram ao rei: esse Daniel, que é dos exilados de Judá, faz pouco caso do Senhor, ó rei, e do interdito que o Senhor assinou. 3 vezes por dia ele faz a sua oração. Ao ouvir isso, o rei ficou muito triste e decidiu livrar Daniel. Até o pôr do sol, ele se empenhou para salvá-lo. Então aqueles homens foram juntos até o rei e lhe disseram: lembre-se, ó rei, que é uma lei dos medos e dos persas que nenhum interdito ou decreto que o rei sancionou pode ser mudado. Então o rei ordenou que trouxessem a Daniel e o jogassem na cova dos leões. E o rei disse a Daniel: o seu Deus, a quem você continuamente serve, que ele te livre da cova dos leões. A gente sabe o quanto é difícil servir a Deus em lugares onde o nome do Senhor não é louvado. Na verdade, hoje em dia, na época que nós vivemos, é difícil servir a Deus em qualquer lugar. Se você chegasse antigamente em algum lugar e dissesse que você era crente, as pessoas te tratavam com respeito. Hoje, a maioria dos crentes, o nome se tornou deboche, riso. As pessoas já não respeitam mais. Mas no tempo antigo, servir a Deus era uma qualidade para homens e mulheres, na visão de outros homens. Daniel, ele foi levado para dentro de um reinado que não servia ao Senhor. No tempo de Dário, que era o rei daquela época, ele estava ali com seus amigos, foram levados como escravos, mas escravo também se torna rei quando Deus quer. E escravo, empregado, seja lá o que for, também se torna governador, presidente, anfitrião, o que Deus quiser que ele seja.
A Bíblia vai dizer que Dário, ele olha o seu reinado e ele pensa: eu preciso de mais pessoas para administrar aqui. Então, ele vai levantar 120 sátrapas, 120 homens, 120 pessoas inteligentes, cada uma com sua função, que pudesse ali administrar o seu reino. E sobre essas 120 pessoas, ele coloca 3 presidentes. Digamos que 40 e 40, cada um eram governados por um presidente, por um líder. Só que os 40 de Daniel começam a prosperar mais, começam a fazer as coisas com perfeição, eles são mais doutrinados, eles são ensinados, eles dão o seu melhor, quanto os demais, que os dois outros presidentes governavam, as coisas davam errado, metiam os pés pelas mãos. Isso gera o quê? Uma inveja sobre Daniel. Tudo que nós fazemos bem feito, as pessoas que fazem de qualquer jeito, elas vão começar a nos perseguir, elas vão começar a nos invejar. Isso é fato, é normal. Então, aqueles outros dois presidentes, juntamente com os seus 80 subordinados, eles começam a se reunir e pensar: poxa vida, esse Daniel, ele se sai melhor que a gente, né? A gente faz de tudo, mas parece que tudo que ele faz é sempre melhor. Como é que a gente vai fazer para destruí-lo? Só que Daniel era um homem de Deus, ele era um homem íntegro. Eles procuram uma situação para acusar Daniel, assim como tem procurado para te acusar os teus inimigos, os teus opressores, os teus vizinhos, e não encontram. E aí, eles têm uma ideia. A gente sabe que o rei Dário gosta de ego, né? Então, vamos fazer com que o rei lance um decreto que durante 30 dias, ninguém dentro do reino, ninguém mesmo, possa adorar a outro Deus que não seja ao rei Dário. E então eles fazem isso. Eles fazem com que Dário lance esse decreto. Quem não cumprisse o decreto era lançado na cova dos leões, segundo a lei dos medos e dos persas. Dário assinou o documento. Daniel, quando soube, ele foi para onde? Orar. E é exatamente aqui que eu quero começar a ministrar sobre a sua vida. Daniel foi orar. Era o que ele sabia fazer de melhor. Só que a oração de Daniel dentro daquele reinado era como uma afronta, como uma ofensa para o povo que servia tantos outros deuses. Quando eles procuraram uma maneira de acusar Daniel, eles só acharam uma: ele ora 3 vezes por dia. Vamos contar para o rei que o tal do Daniel não obedece à lei do rei, para que Daniel possa ser jogado na cova dos leões. Quero dizer uma coisa para você que está sendo injustiçado hoje, o perseguido: não tenha medo, continue clamando ao Deus dos céus, porque o Senhor vai responder você e Ele vai te livrar. Ele vai fazer com que os teus opressores saibam quem é o Deus que você serve. Daniel é trazido até a presença de Dário. Quando ele chega, Dário olha para ele e pergunta: é verdade, Daniel? É verdade que você ora ao seu Deus 3 vezes por dia? Eu preciso que você negue. Eu preciso que você diga que não é verdade, senão eu não posso te defender. Daniel olha para o rei e fala: ei, é verdade. Eu não vou negar o meu Deus. Pode fazer o que quiser comigo, e se Ele quiser, Ele vai me livrar da cova dos leões. Daniel estava dizendo: eu não vou negar o meu Deus pela minha vida. Eu não vou causar uma situação uma situação de facilidade para mim, negando o nome daquele que me deu vida. Então Dário não pode revogar o seu decreto. Daniel, ele foi pego por aqueles homens, os presidentes, os seus subordinados, e ele foi levado até a cova dos leões. E Dário olha para ele e diz: Daniel, antes que você vá, que o seu Deus, a quem tu continuamente serves, te livre da cova dos leões. Eu quero te dizer hoje: até quem não acredita no teu Deus, até quem não acredita na tua fé, vai olhar para você e vai dizer que o teu Deus esteja contigo. Eu estou orando, rezando, como a pessoa falar, por você. Teu Deus vai te defender, tudo vai dar certo. Daniel é trazido, jogado na cova dos leões, colocaram uma pedra na boca da cova e selaram
com o selo do dedo daqueles, do anel daqueles que estavam ali com o anel de Dário. Só tem uma coisa: durante toda a noite, os leões não encostaram em um só fio de cabelo de Daniel. Como hoje Deus manda eu te dizer, é dia de livramento para você. Ninguém vai encostar em um só fio do teu cabelo, ninguém vai te matar, ninguém vai te parar, ninguém vai te roubar, ninguém vai te maltratar. Sabe por quê? Porque há um óleo de unção que desce sobre a sua vida. Leão, ele só ataca carne. Leão, ele não ataca óleo. E o que Deus coloca sobre nós hoje é o cheiro do óleo, da mirra, o cheiro do nardo, o cheiro do aloés, o cheiro do alecrim, o cheiro que vem do céu, o cheiro aonde o leão pode passar perto de nós, ele vai ter que recuar, ele vai dizer: eita, perto desse cheiro eu não posso chegar, nessa pessoa eu não posso tocar, tem uma presença na vida dele, tem uma luz na presença dele, estou ficando confundido, meus olhos estão ficando embaçados, eu não enxergo. Não enxergo nada. O leão não vai te enxergar. O leão não vai te tocar. Daniel passa a noite toda ali. A Bíblia não diz o que ele fez, mas eu imagino que Daniel dormiu. Quem confia no Senhor até na cova dos leões dorme. Se os leões dormiram, Daniel também dormiu. Alguns pregadores são ousados em dizer que Daniel fez o leão de travesseiro. Eu não me atrevo tanto, que Daniel era sábio. Eu acho que ele deitou num cantinho e ficou orando: Jesus, não deixa o leão me pegar. E os leões adormeceram. De manhã, o rei passou a noite acordado. Ele estava pensando: tenho certeza que Daniel não morreu. Tenho certeza que o Deus deles salvou. E então o rei vem em direção à cova e ele grita: Daniel! Será que o teu Deus, a quem tu continuamente serve, te livrou? E Daniel responde, para a surpresa do rei: rei, eu estou aqui, ó, não me aconteceu nada. O meu Deus olhou para mim e viu que eu era inocente. Rei, eu estou aqui. O rei rapidamente manda chamar os homens e diz: tira a pedra, tira a pedra, tira Daniel aí de dentro. Eu tenho uma palavra de Deus para a tua vida. Eu não sei qual foi a cova que te colocaram. Não sei qual foi a acusação que levantaram contra você, mas o Senhor manda te dizer que hoje, segunda-feira, 14 de outubro, Ele está dando uma ordem para te tirarem da cova. O rei olha e diz: eu quero hoje que todo mundo saiba que o Deus de Daniel é o Deus certo. Vocês vão temer o Deus de Daniel. Outra coisa, manda chamar lá os outros dois presidentes, 80 subordinados, traz eles aqui. Quando eles chegaram, achando que o rei ia contar a notícia de que Daniel estava morto, a primeira coisa que eles se deparam é o quê? Daniel estava vivinho da Silva. Olha para mim: quem pensou que você ia morrer vai se deparar com você vivo e glorificando o nome do Senhor. Você vai dizer: eu viverei para contemplar as obras do Senhor na terra, na minha vida. Não morrerei, mas viverei, porque o Senhor, nesse dia 14 de outubro, dá ordem aos seus anjos ao meu respeito. Eles pelejam por mim, eles fecham a boca do leão, eu estou de pé. Aí o rei fala: pega os homens aí, joga eles dentro da cova, joga as mulheres, os filhos. A Bíblia diz que antes que eles caíssem na cova, os leões devoravam tudo. Eu quero te dizer hoje, é dia de livramento. Deus hoje te livra da cova do leão. Planejaram contra você para te deixar falido, mas Deus manda te dizer: não prosperará. Planejaram tentar tirar a tua própria vida e Deus fala: não prosperará. Falaram mal de você quando você não estava para se defender e Deus fala: não prosperará. A mão do Senhor te alcança, te sustenta e Ele está fazendo um mover. Hoje Deus faz um mover na terra dos viventes, só para te dar vitória. O que você tem para colher hoje, você e a sua casa, sua família, é livramento. Levanta a tua mão. Pai, eu oro agora por livramento na vida de todos que estão comigo. Eu declaro o poder sobrenatural do Senhor sobre eles. Eles viverão um tempo, Senhor, sobrenatural, onde eles experimentarão a tua bondade. Eu digo hoje que o mal não te sucederá, nem a praga chegará à tua tenda. E se você beber algo mortífero, não te causará dano. Que os leões que representam os teus adversários caiam por terra. E que você receba o livramento do Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
comece essa semana agradecendo a Deus por tudo que Ele fez. Faça um voto da campanha da colheita, crendo que o Senhor, Ele há de encher o teu celeiro, se você crê. Dia 30 de novembro, nós vamos subir um monte e entregar todos os pedidos que estão na mirra. Por enquanto está na mirra, eu estou num ciclo de oração por você, orando 3 vezes por dia, como Daniel orava, e eu creio no seu milagre. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o rosto dele sobre você e te dê a paz. Amanhã, se o Senhor deixar, eu volto na palavra do dia. Se inscreve no canal, dá o seu like, ativa o sininho, deixa o seu e-mail aqui, seu nome aqui embaixo. E se você quiser enviar o seu pedido de oração, o e-mail é atendimento.bispavirginiaarruda@gmail.com. É importante que quando você fizer um voto ou enviar a sua oferta ou seu dízimo, me envie o comprovante para o e-mail atendimento.bispavirginiaarruda@gmail.com. E o Pix do Ministério é 40358687000 contra 56. Vem aí agora uma grande surpresa para vocês que são meus seguidores. Fica ligado, nós vamos trazer uma surpresa para você, algo que vai nos ajudar e facilitar ainda mais a propagação da palavra de Deus no mundo inteiro. Eu conto com você. Eu quero convidar você que sofre de perturbações na mente, que tem medo, que não tem coragem para enfrentar os desafios, você que se sente afrontado pelo mal, você que não consegue ter ânimo, as coisas que você começa a fazer, começa e não dá certo, dá erro. Você que sofre com uma maldição hereditária, você que sofre porque não dorme, porque vê vulto, porque ouve vozes, eu quero ajudar você. Eu tenho um curso especial. Eu não estou te oferecendo o curso em si, eu estou te oferecendo a experiência. Tem um valor a ser pago, sim, porque eu tenho toda uma equipe por trás produzindo esse curso para você poder ser abençoado. Essa equipe tem custo, é um valor simbólico. Se você quiser aprender comigo, além do que você já aprende aqui na Palavra do Dia, acesse agora o site apalavradodia.com/curso. Se inscreva no curso Quebrando o Espelho do Mal. Eu tenho certeza que você vai ter grandes experiências com Deus. Qualquer dúvida, chame no WhatsApp 011-9-1599-1408. Que o Senhor guarde você. Um beijo. O tempo da colheita chegou. O tempo da glória chegou. Levante suas mãos.